escuta a voz do bom pastor. Em esplendorosa solidão chama o cordeiro que em temor vaga na densa escuridão. Hoje vem a Jesus ao bom... Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardar em todos os teus caminhos. Muito bom dia, meus amados irmãos. Bom dia com fé firme, forte e inabalável. Nós lemos no Salmo 91, versículos 9 e 10. Cante conosco, alegre-se conosco, alegre-se com a igreja, cantando nesse culto de hoje o melhor lugar do mundo. No mundo ainda existem belezas Yeah.
Hoje nosso bom dia especial é para o irmão José Serafim. Gostei muito da observação do irmão. Ele diz assim: muito obrigado pelo culto doméstico, né? Compartilho todo dia para mais de 400 pessoas pelo grupo em todo o Brasil. Que coisa boa! É, mais de 400 pessoas ele compartilha, né? Aí vale a pena usar o grupo, né? Usar a internet, vale a pena. Assim vale a pena. Para o que é bom, né? Vale a pena mesmo. Nosso bom dia especial para o irmão José Serafim. Nosso bom dia especial também para o pastor Warley Berbert, de Jiparaná, Rondônia, e sua esposa, irmã Rose, que estão hoje aqui no estúdio, participando desse devocional, está conosco neste final de semana e vamos ser muito abençoados com a presença do pastor Warley Berbert no próximo domingo, tanto de manhã quanto à tarde. Vai ser uma grande bênção. Viajaram 2 dias, né? Para chegar aqui. Quantos quilômetros, irmão? Daqui a Rondônia, mais de 2.000 quilômetros, né? Mais de 2.000 quilômetros. Mas chegaram aqui firmes e fortes e alegres, graças a Deus. E a irmã Rose vai dar aqui um testemunho do culto doméstico. Estava usando café ali em cima e ela falou um pouquinho sobre o culto doméstico. Eu pedi à irmã Rose para falar aqui para os irmãos o que é o culto doméstico, como que ele é em sua casa, né? Bom dia, irmã Rose. Bom dia, pastor Mauro. Aqui estamos nós, né? Um privilégio muito grande de estar aqui com o senhor. É maravilhoso estar aqui. E como o senhor disse, nós estávamos conversando ali no café da manhã, foi quando começou, né, a pandemia, que realmente nós ficamos muito atordoados, né? E ai de nós se não tivesse a internet, as comunicações, o que seria de nós? E foi assim maravilhoso para nós, que quando a gente, eu, Rose, né, não via a hora de acordar no outro dia para começar escutando o culto doméstico, né? Eu não conseguia acompanhar no horário, porque tem os fusos horários, mas era assim maravilhoso. Quando acordava, já dava aquele refrigério na alma da gente. A gente tinha resposta de muitas coisas, porque assim, o Senhor trazia muita calma. Parecia que a gente nunca ia ter o Covid, a gente nunca ia adoecer, mas assim, e mesmo que adoecesse, a calma estava ali. Deus, através do Senhor, trazia aquela calma para nós. E até hoje, né? Isso tem sido maravilhoso, maravilhoso em nossas vidas. Era o Senhor de dia, né, na parte da manhã, e quando era na segunda-feira, que tinha um culto de oração em Goiânia, o pastor Joaquim acabava de fechar para nós aquele pacote de bênção, aquela calma. Então, realmente tem sido uma bênção para nós, os cultos domésticos, para nossa região ali. Muitos irmãos assistem. O meu pai, todo santo dia de manhã, ele assiste o culto. Qual a idade do seu pai? O meu pai tem 69 anos. Ele mora lá em Cujubim, Rondônia, né? Ele acabou de mandar um oi e mandar saudação para o senhor também. Um abraço para ele. Tá bom. Foi muito bom. Eu estou muito feliz de estar aqui com o senhor. Muito feliz mesmo. Deus abençoe o senhor, a irmã Derli e toda a igreja. E um grande abraço, meus irmãos de Paraná. Que bom, irmã Rosa, ouvir o seu testemunho. Agradecemos muitíssimo mesmo a confiança do pastor Warley em permitir, né, seu povo, suas ovelhas, participar desse culto doméstico. É o dever de todo pastor. O pastor tem o cuidado que o povo, as ovelhas, não pode ouvir qualquer coisa, não. Tem que saber, né, o que está ouvindo, que tipo de alimento as ovelhas estão recebendo. Isso é muita confiança. Nosso abraço, né, para toda a família da irmã Rose, pastor Warley, aí nesta região, né,
Rondônia, uma região onde a gente já esteve muito, fomos muito abençoados lá. E como o irmão José Serafim disse, ele compartilha para mais ou menos 400 pessoas, né? Mais de 400 pessoas pelo grupo em todo o Brasil. Como a irmã Rose mencionou, tanto esse culto como o programa Fé para Vencer, os cultos na igreja e vários outros pastores também, né? Sempre tem uma palavra, dirige uma palavra para o povo. Isso é muito bom, nós carecemos muito, precisamos muito disto. Vale a pena, irmão José Serafim, vale a pena, irmãos, divulgar, espalhar as boas notícias, né? Compartilhar, distribuir a boa semente. A palavra de Deus é semente, ela deve ser distribuída. As pessoas não fazem isto com... As pessoas não fazem isto com a semente má. Como que a semente má é espalhada, como prolifera assim dentro de minutos. Hoje, com esta comunicação, né? A internet tem o seu lado bom. E em questão de segundos, a notícia vai para o mundo inteiro. É um ditado, né? Anda mais do que notícia ruim. Fulano anda muito, anda mais do que notícia ruim. Notícia ruim é o ditado. E é verdade. Mas usando os mesmos meios, as notícias boas também andam rápido. Vão longe, em questão de segundos também. Agora mesmo estamos falando aqui, estamos sendo ouvidos aí do outro lado do mundo. Não tem fronteira, né? Para este meio, para essa ciência, não tem fronteira. Vocês já notaram que muitas pessoas têm pressa de passar notícias? Notícias ruins, notícias sensacionais, né? São espalhadas rapidamente. Pessoas têm pressa de passar notícias. A imprensa tem pressa, a imprensa em geral, né? Tem pressa e busca diligentemente notícias de primeira mão. Notícias sensacionais. Se você passa as primeiras notícias, por exemplo, sobre um acidente, você já vai passando a notícia. Geralmente não é bem aquilo, ou às vezes não é só aquilo. Notícias divergem muito, né? Por isso que é muito ruim ficar querendo passar notícia em primeira mão, eu ser o primeiro a passar a notícia. Isso não é bom. A gente descobre depois que não é bem aquilo, né? Então, por que que a imprensa vai longe, busca com diligência notícia de primeira mão, coisas sensacionais, assuntos que sensacionais, capazes de chocar a opinião pública. O objetivo é esse, chocar a opinião pública. Comentários, encher de comentários, de visualizações, de compartilhamentos e assim por diante. Notícia sensacional, mexeu com a opinião pública. Isso é muito perigoso, né? Chamar, mexer com a opinião pública sobre o presidente, sobre um governador, sobre candidatos a cargos públicos. Então buscam, quando encontram alguma coisa na vida daquele homem, um candidato a um cargo público, aí já passa a ser notícia de primeira mão. Vamos acabar com o nome dele. Vamos encher o mundo, a internet, o Brasil, o país, dessa notícia de primeira mão.
Vamos desmoralizar esse homem, vamos acabar com o nome dele, vamos acabar com a moral dele, irmãos. Não seria bem melhor se fosse amor à pátria, né? Se fosse o amor pelo poder, mas o problema é o poder. Se fosse o poder do amor, seria muito diferente do amor pelo poder. O amor pelo poder faz guerra, tem banho de sangue, e sangue do povo que elege. Às vezes o povo elege aquele governo, depois aquele governo vira contra o povo. A ponto de dizer, haverá banho de sangue se eu não vencer. Sangue de quem? Do povo que votou nele. É triste, né? É muito triste isso. E não seria muito melhor o poder do amor, vamos dizer, 3 candidatos a esse cargo público, cada um expusesse seu plano de governo e deixasse de lado a vida de cada um. Deixa de lado, vamos apresentar o nosso plano de governo e vamos respeitar o povo. 3 candidatos aqui. Aquele ali ganhou, venceu as eleições. Então vamos todo mundo ajudar ele agora. É amor pela pátria. É o poder do amor. Vamos amar esse povo. Vamos ficar a favor do povo, não vamos ficar contra o povo, não. Aquele companheiro ali apresentou um plano de governo melhor, vamos juntar o nosso também, vamos somar com ele. E quem ganhou dissesse, ó, eu quero vocês também. Eu quero a ajuda de vocês também para que a nação seja feliz. A nação seja vencedora. Queremos o que é melhor para o povo, não seria muito melhor assim? Mas o amor pelo poder traz guerra, sangue, cadeia, coisas horríveis, desmoralizam, acabam com a vida um do outro. Choca a opinião pública a respeito daquele homem. Longe de nós seja isso, longe de nós. Irmão José Serafim compartilha todo dia para mais de 400 pessoas em seu grupo em todo o Brasil. Vale a pena isso. Semear, jogar a semente, a boa semente, para quantas pessoas for possível. Nós estamos aqui interessados em chocar a opinião pública. Um irmão me disse assim, pastor, o senhor quer crescer nas visualizações, na audiência? Cria assunto polêmico. Começa a mexer com a vida dos outros. Não, jamais vamos fazer isso. Nosso interesse aqui é que a mensagem chegue no coração do eleito. Não estou interessado em multidão. Vou trazer polêmica aqui. Vamos fazer um podcast aqui e vamos trazer uma polêmica. Vamos chocar a opinião pública. Não, senhor. Estamos aqui para isso, não. Queremos que esse culto, como a irmã Josi disse, abençoe as casas, abençoe as famílias. Como ela disse, na época da pandemia, meu Deus, que tristeza, a gente chegava na igreja aqui, pregava para os bancos. A igreja em casa, é claro. Vendo somente bancos. Vinha um diácono, um irmão para o estúdio e só. Na época que as pessoas tinham medo uma da outra, né? Fugiam uns dos outros. Não podia pegar na mão, não podia ter contato, não podia aproximar mais do que uma certa distância. Ai, que tristeza. Eu vi, não sei se foi na Itália, um vídeo na época, de um pastor que chegou na igreja e estavam as plaquinhas onde as famílias sentavam. Morreram todos. Ficaram algumas pessoas. E o pastor andando nos corredores e olhando as plaquinhas lá com o nome da família que sentava aqui, aquela família sentava aqui. Que tristeza. E pela graça de Deus, essa igreja aqui, né, mais ou menos, não gosto de ficar citando número, não perdemos nenhum irmão. Não perdemos um irmão pela Covid. Porque Deus é o nosso refúgio, fortaleza e socorro bem presente. Nenhum mal chegará à tua tenda, nenhuma praga chegará à tua tenda. Todos foram curados. Inclusive eu passei por isso em junho de 2021. Graças a Deus estou aqui sem sequela nenhuma.
como a irmã disse, milhares de pessoas dizem. Era o nosso alimento, era a nossa âncora, era o nosso apoio, era a nossa segurança. Assistir os cultos, participar dos cultos, isso foi uma âncora para a nossa família, foi uma âncora para nós. O programa Fé para Vencer e todos os pastores que transmitem, que usam este meio para semear a boa semente. Graças a Deus por isso, irmão José Serafim, continue fazendo isso. E exemplo desse irmão, todos façam isso, vamos espalhar semente mesmo. Vamos espalhar. Você viu um pedacinho de terra ali, joga a semente lá. Não descuida, não. Isso é maravilhoso. Senhor, nos alegra ouvir o testemunho aqui da esposa do pastor Warley, a irmã Josi. O que essa mensagem, o que este culto e outros cultos fizeram na casa dela, fizeram na casa de todos os eleitos. A gente ouve esse testemunho por todo o Brasil e até mesmo fora. Mesmo nos cultos, o pastor Wally também transmite cultos maravilhosos. Isso ajuda tanto o povo de Deus. Graças a Deus por este meio, graças a Deus por este recurso. Nós agradecemos ao Senhor e pedimos ao Senhor que continue nos ajudando a continuarmos espalhando a semente da palavra que é eterna. Essa palavra traz cura divina para os que estão doentes, traz solução de cada problema, traz livramentos para todo o teu povo. Todo o teu povo seja abençoado com mais esta porção deste dia, porque é no precioso nome de Jesus Cristo, Filho de Deus, que nós oramos. Amém. Amém, meus amados irmãos. Nós vamos embora, mas vamos combinar de estar aqui de novo amanhã, com mais uma porção da Palavra de Deus. Fiquem com Deus, um abraço a todos.